Let's warm up.
Fecho, fecho, tu grava de novo. Ô, parceiro, parceiro, parceiro. ¿Qué onda? Hablen en castellano. Oye, oye, muy bien. Hablen en español. Hablas conmigo. Hablas conmigo. Ai, no brother apelão. Como te botar? Daí, foi bem entender o tempo. Os gringos foi amassado lá a Copa ontem. Coi merda. 2 é, nós é. Deixa o like aí, galera. Tamo junto. Deixa um like aí, tropinha. Internet deu uma caída aí. E se eu passar o tempo? Você nem vai saber funcionar.
2x2, tomou capa. Sete a zero, não pode. Essa minha live vai acabar muito rápido. Aí não pode, né, tô... Deixa um like aí, minha tropa. Fortalece aí, velho. Tá ligado? Likezinho, likezinho.
Caralho, esse cara já tá indo, velho. Fala, Augusto. Você quer campeonato, parceiro? Aí deixa o like aí. Fortalece mais ele.
Salve, Cauã, tamo junto com teu William Manducamente. Tinha que tá aí, né? Ilder, apaixonados. Cresceu agora. First blood. Thank you.
First blood. Double kill. 3-0, velho. Caralho. Quem é Leozinho? Fala aí, Leozinho. Quem é você? Que tô sozinho? Aonde? Quem? Tô sozinho. Não entendi. First blood.
Meu Deus. Cara, que deu azar, velho. Que azar da porra. Coloca Goku. Thank you.
First blood. Double kill. Olha onde esse cara tá. Né, dá demais. First blood.
First Blood. Double kill. Isso o que, Caio? Isso o que? First Blood.
Salve, Matheus. Tamo junto. Deixa o like aí, meu parceiro. First blood. Double kill.
Vou jogar um CS aqui, velho. Se não tiver travando, foi. Que não. Line 1. Cara, é muito ruim jogar com ela.
É hora do show. Tirar a capinha aqui. Respeito, mas eu tô muito.
muito pesado assim, velho. O cara nem me viu. First blood. Eu fui fazer sacanagem. Double kill. First blood. Caralho, um pouco de... Que modo é esse, hein? Caralho, eu não sei como... Ah.
caralho. Bora brincar com seus quatro que é muito chato.
Aí quem quiser gastar, pode gastar, mas contando que tem as três salas do dia. Eu vou fazer o calendário, vou padronizar o calendário. E aí temos isso aqui de março. Double kill. Vai fazer um noite mesmo, né? Mm-hmm.
Nossa senhora. Quase. First blood. First blood. Double kill. Caramba, que cara feio ali. Caramba, a gente tava matando tudo. Ele gira tanto tempo. Se vai não. Ele não gira pro lado que eu vou levar não.
First Blood. First Blood. Time que tem o Kurt ganhou uma partida. Salve, Abraão, tamo junto. Olha seu ídolo ali na batalha, como é que ele joga? Double kill. Triple kill.
Eita, os caras estão muito forte. First Blood. Double kill. A NTJ leva a primeira, 7-1. Eu vi, Lucas, eu vi. Calma aí, tropinha. Calma aí que eu só vou entrar na conta com o menino aqui, porque esse empurro. Quando tem que mandar pra mim. Pera aí, tropinha, rapidão.
Calma aí, tropinha, não sai da live não. Deixa eu ver aqui que chegou na live. Fortalece aí, bora bater 20 likes aí. Né? Pra. Sabe como é naquela. Fortalecer.
Problema de 15, problema de 90. Tá aqui. Pau screen. Mas não tá esquentando mais. Era capinha. Era capinha que tava esquentando ele, velho. First blood. Double kill. Salve, Zé Telo, tamo junto.
first blood. First blood. Meu Deus, o que aconteceu com esse time, velho? Caralho. Que isso?
First Blood. Aí tem um delay. Fico impressionado. First Blood. Double kill.
First Blood.